Olha, espero muito que vocês estejam bem. Eu estou ótima agora, mais calma, mais tranquila aqui em casa, agora que já tá mais ou menos tudo organizado. Que, gente, mudança não é nada fácil, gente. Estou aqui no meu quarto. Nós vamos estar gravando bastante vídeos por aqui também, para variar um pouquinho de cenário, de lugar também. Aqui eu fico mais aconchegante, fico mais íntima de vocês. Hoje nosso vídeo é com produtinhos da abelha rainha que a gente ama. Deixa eu abrir a cortina assim. Produtinhos da abelha rainha que a gente ama, que a gente adora. Vim hoje com um lançamento aqui maravilhoso que a Neia, distribuidora, me enviou. Beijo, Neia. Muito obrigada, amiga. Eu amei as coisinhas que você me enviou. Eu fiz aqui um vídeo, né, mostrando as coisinhas que ela me enviou. Vocês assistiram, curtiram, gostaram. Se você gosta da abelha rainha, se você tá conhecendo, se eu tô começando a conhecer a marca, tô gostando, quero saber mais, vou começar a revender. Comecei a revender, preciso saber um pouquinho mais dos produtos. Já deixa o like do amor! Like do amor aí, amiga! Se inscreve no canal. Temos uma playlist aqui só de vídeos com a abelha rainha, tá? Você que tá começando, que quer saber um pouquinho mais, só seguir assistindo os vídeos aqui que temos uma playlist cheia de coisinhas da abelha rainha. Vamos começar esse vídeo. Nosso vídeo de hoje é esse lançamento aqui da Love Colors, que é aquele batom verdinho, né? Que ele é verde, mas a boca fica rosa. Eu vou tentar achar aqui na campanha, ó, que vai começar a valer pra gente agora. Lembrando que a Neia é distribuidora, ela é distribuidora e ela também revende produtos da abelha rainha, tá? Mas por enquanto, até onde eu sei, ela tá atendendo na região de São Paulo, ela atende Guarulhos e São Miguel Paulista. Se eu não me engano, acho que litoral também, não sei, mas os contatos dela estão todos aqui embaixo para vocês ir lá, ligar para ela, conversar com ela. E parece que quem entrar em contato com ela tem aí um presentinho, tem uma surpresinha, um desconto, alguma coisa assim. Então entra em contato com a Né, se você quer comprar, se você quer revender. Se você é de São Paulo, só entrar em contato com ela, tá? Voltando para a revista, eu achei aqui o batom muito legal aqui, ó. Lançamento, olha só que coisa linda. É uma página só dele. Vamos ler um pouquinho. Ele é verde, mas na boca fica rosa. Que é tudo inspirado. Esses batons que estão na moda agora, eu trouxe até alguns pra vocês. De ele é verde, mas fica rosa. É inspirado no batom da nossa época. Quem é da época daquele batom verde? Lembra que todo mundo queria ter? Que ele durava 48 horas. Não era nem 24, era 24 por 48 horas. Aquele batom durava na boca. Então, esses daqui são tudo inspiração daquele. Não adianta que são sim. Uma novidade mágica pra você. A cada camada de batom, um tom de rosa só seu. Batom Magic, ele também tem um fator solar 15, que eu acho muito legal. E 3,4 gramas. De R$12,99, ele tá por R$9,99. 23% de desconto. Aí aqui tem o antes e depois da moça, ó. A moça sem batom nenhum. E depois, quando ela passou, o batomzinho verde que fica rosa. Eu tenho alguns desses batons aqui que eu trouxe pra vocês. Antes da gente abrir esse daqui, que a Né me mandou, eu vou mostrar pra vocês o que eu tenho aqui. Eu tenho um da Avon, tá? Que é daquela linha Pura Magia, tá bom? Ele é uma embalagem rosa, assim, ó. E a bala dele é verde. É que aqui tá acabando, então acho que não vai... Ó, dá pra ver sim, tá vendo? Só que ele também fica rosa quando a gente passa na boca. Eu não vou passar, porque eu vou usar o da Abelha Rainha. Mas tem vídeo no canal eu testando todos os batons que eu vou falar aqui agora. Então eu tenho esse, que eu amo. Olha onde ele já tá bem pequenininho, porque eu uso bastante. Eu também tenho um da Natura Faces, olha só. Que ele é bem legal também, ele é maravilhoso. Também tem uma durabilidade muito boa, olha só. Aqui, ó. Ele também é verde e também fica rosa na boca, tá? Tem um vídeo dele aqui no canal também. E tem um original, né, amiga? Eu tenho um batom original da nossa época. Essa embalagem aqui, ó. Quem é que não lembra, gente? Quem é que nunca comprou um batom desse? Todo mundo comprou. Tem mais de 30 anos, você comprou sim. Ó, hoje em dia, até as meninas novas de hoje em dia tá comprando, porque elas sabem que são bons e ela também compra, porque hoje em dia ainda vende. E olha só, ele é verde, ele é um verde bem forte, tá vendo? Ó, como é que tá tudo gasto, ó, de tanto que eu uso. Ele é um verde bem forte. Ele dura muito na boca e tem uma cor muito linda. Ele não é um rosinha normal, sabe? Ele é um rosinha bem forte. Acho que é por isso que dura bastante tempo. Então esse daqui é o original da nossa época, amiga. Bate aqui. Agora vamos abrir o da Abelha Rainha, né? Ah, fofa! Aqui embaixo tá escrito isso mesmo: Love Colors, batom Magic com fator 15, que é muito legal. Eu achei a embalagem muito bonita. Olha, rosa assim, achei ela linda. Tô sem batom nenhum na boca, como vocês estão vendo, ó. Nenhum, nenhum, nenhum. Vou passar ele. Ah, ele parece muito com a cor do da Natura, ó. Né? Ó, vou pegar o da Natura pra vocês verem. É, da Natura é um pouquinho mais escuro, ó. Tá vendo? Mas parece, né? Então eu vou passar. Se vocês quiserem um vídeo que eu faço
fazendo comparações, coloca aqui embaixo, tá? Eu quero fazer um vídeo comparando esses dois aqui, porque com todos esses que eu mostrei pra vocês, eu gravei vídeo comparando com o original. Então, com certeza, teremos a abelha rainha com o original. Mas se vocês quiserem que eu faça comparação com o da Natura, o da Avon também, bota aqui nos comentários. Bom, o batom tá aqui da abelha rainha, muito lindo. Ele é muito cheiroso, tem um cheirinho muito gostoso, um cheirinho docinho, bem típico dos batons da abelha rainha mesmo. Eu adorei o cheirinho. E vamos passar. Vou passar uma camadinha só. Vou pegar um espelho. Ó. Uma camada só, ele fica bem clarinho. Já tô vendo a rosinha dele. Ó. Mas é bem clarinho, vocês estão vendo aí? Essa cor que vocês estão vendo. Ó. E ele tem uma textura de manteiga de cacau, sabe? Bem hidratante, assim. Parece até uma manteiga de cacau. E olha só. Uma camadinha só, ele fica bem clarinho mesmo, ó. Abri aqui as cortinas. Bem clarinho, bem simplesinho. Eu vou passar mais pra ver se ele fica mais escuro. Ó, passar assim bastante. Ele tem realmente uma textura muito hidratante, muito. Quase igual a manteiga de cacau, sabe? Mais um pouquinho ele era um gloss. Mas eu gosto. Principalmente no inverno, agora que a gente chegou no inverno, né? Eu gosto. Ó. Passei bastante, ó. Ele é bem mais discreto que os que eu tenho aqui. Os que eu tenho aqui, ele não fica tão clarinho assim, não. Fica mais escuro. Mas eu gosto muito, gente, de batom com esse tonzinho mais natural, sabe? Principalmente quando com uma make igual eu tô hoje, assim, ó, mais simples. Eu adoro batom assim, mais natural. Vou baixar um pouquinho a luz aqui, pra gente poder ver, ó. Se dá pra, assim, você vai ver a cor melhor, né? Olha só. Tá vendo? Ah, eu gostei. E gostei muito mais da hidratação dele na boca, gente. Ó, parece que tá ficando um pouquinho mais escuro, né? Estão notando que tá ficando, acho que, um pouquinho mais escuro? Eu gostei. Eu gostei porque eu gosto de batom, assim, mais naturalzinho, mais cor de boca mesmo. E, principalmente, eu amei... Ai, gente, ficou escuro, né? E, principalmente, eu amei a hidratação dele nos lábios, tá? Ele tem uma textura muito de manteiga de cacau, gente. Parece bem manteiga de cacau. E eu gostei. Eu vou deixar ele um pouquinho na boca pra eu tirar com papel higiênico e ver se ainda fica corzinha, tá? Porque o 24 horas, ele fica. Ó, embora aqui não fala que ele dura 24 horas não, tá, gente? Ele não tem essa promessa de durar 24 horas. Não fala nada aqui, nada. De durar 24 horas, tá? Ele não tem essa promessa, então não fiquem achando que é totalmente igual o nosso 24 horas da nossa época, porque ele não é, tá? Não fala nada aqui, ó, de promessa de 24 horas, não tem isso aqui, tá? Mas eu vou ficar com ele um pouquinho na boca e depois eu volto aqui, depois de uns 15, 20 minutinhos, eu volto pra mostrar pra vocês, pra tirar com vocês com papel higiênico e vamos ver se fica uma corzinha por baixo, tá? Então eu já volto. Olha, amores, eu virei a câmera aqui pra vocês poderem ver melhor a cor real. E olha só, fica uma corzinha bem naturalzinha. Parece que nesse tempo que eu fiquei aqui, esses 20 minutos, ela escureceu um pouquinho, ó. A cor ficou mais um rosinha mais forte, ó. Vocês não acham também? Eu virei a câmera, porque como eu viro a câmera, a cor fica real. E essa daqui é a corzinha dele real, então, ó. Que eu amei, eu achei que ficou muito naturalzinho. Eu adoro, e muito hidratante mesmo. Eu adorei. Vocês viram aí, né? Quando eu virei a câmera, a cor... que a cor ficou um pouquinho mais escuro, que eu gosto mais, né? Na verdade, tanto faz pra mim, eu gosto de boquinha natural, sabe? Peguei um papel higiênico... Eu tô olhando pra cá toda vez, porque... De frente pro meu prédio, tem um outro prédio, né? E tem uma menina... Toda hora ela aparece ali, acho que ela tá vendo... Acho que ela tá pensando, essa menina tá gravando vídeo? Peguei um papel higiênico, vou tirar o batom, vamos ver se vai ficar a corzinha por baixo. Ficou! Olha só! Só saiu mesmo o hidratante, seria. Ó. Ai, gente, eu gostei. Ó. Tirei tudo. Ele não promete ser 24 horas, mas eu tirei o excesso, ó. E ficou uma corzinha bem bonitinha. E olha que ele nem promete isso, gente. Olha só que bonitinho. Não tem mais nada, ó. Tá tudo seco minha boca. Ficou uma corzinha linda. Eu adoro isso, gente. Eu adoro. Porque se eu quiser com hidratação, eu deixo o batom ali. Se eu não quiser com hidratação, eu passo papel, tiro aquela hidratação e fica só a boca mesmo com essa corzinha natural que eu adoro.
Então eu adorei, né? Achei lindo esse batomzinho, gostei muito. Comenta aqui embaixo se vocês já têm, se já usaram, o que vocês acharam. A opinião de vocês, gente, é muito importante aqui nesse canal, entendeu? Porque daí não fica só a minha opinião, fica a opinião de vocês também. A gente fica interagindo, conversando, trocando opiniões. Se você gostou do vídeo, amiga linda, não esquece de deixar o like do amor. Não esquece de deixar o nosso like. Segue eu e a Neia lá no Instagram, os links são todos aqui embaixo. O Instagram da Neia tem tudo sobre a Abelha Rainha, sobre outros produtos também. Então vale muito a pena vocês ir lá conhecer. E aquilo, né? Se você quer comprar, se você quer vender, ela é vendedora e é distribuidora, tá? Só vocês entrarem em contato com ela, os links estão aqui embaixo, fora que vocês terão uma surpresinha, tá bom? Se vocês entrarem em contato com ela. Um beijo nesse coração lindo, cheiroso, maravilhoso, sim! E a gente se encontra amanhã aqui no canal. Te espero muito, amiga! A semana só tá começando, te espero aqui. Beijo, até lá!